Queridos amigos, queridas amigas, que o Senhor seja conosco e nos envolva na sua paz, na sua proteção. Narra a história da literatura renascentista que Leonardo da Vinci, em certa época da sua existência gloriosa, resolveu, por encomenda de um grande mecenas, um grande patrocinador da sua carreira, elaborar uma peça que seria uma das célebres peças na arte da pintura da sua notável existência terrestre. Sob uma suma vultosa, isto é, uma negociação que lhe renderia várias moedas de ouro, Leonardo da Vinci foi solicitado pelo seu patrocinador para elaborar aquele que seria mais tarde uma das obras-primas da sua vida, a Última Ceia ou a Santa Ceia de Jesus Cristo. E ele, conforme narram seus biógrafos, sempre pintava ou preferia pintar, não pela imaginação, mas utilizando, conforme alguns dos seus colegas também famosos na pintura, modelos humanos para poder pintar, resolveu, como era de praxe na sua arte profissional, selecionar aqueles modelos que lhe pareciam mais compatíveis com as figuras venerandas do Evangelho de Jesus. Graças a isso, ele teve um tempo muito largo para, naturalmente, elaborar aquela peça, aquela pintura notável, que mais tarde serviria de uma espécie de moldura em uma instituição, que era uma instituição do seu patrocinador, do seu mecenas, com a qual ele queria embelezar aquela instituição tão famosa. E graças a isso, Da Vinci começou a recolher, graças ao estudo erudito que o era, estudando as personalidades do Evangelho, ele tentava estabelecer um perfil básico daqueles tipos emocionais, psicológicos, que cada apóstolo de Jesus, os seus discípulos diretos, deveriam externar através da sua facies, do seu semblante, uma vez que era natural e muito comum na época acreditar-se, aliás, com uma certa razão, que o temperamento do indivíduo deveria ser exteriorizado pelo seu semblante, pela sua exteriorização, particularmente do rosto, da face, os vícios, as virtudes, o temperamento violento como pacífico, deveria ter uma espécie de demonstração, pelo menos uma certa sugestão das suas tendências, do seu repertório, através da expressão do indivíduo no seu semblante convencional. As características do comportamento humano, os hábitos cultivados, devem imprimir as suas marcas nas sutilezas do semblante daquele que o exorna, daquele que o carrega. Leonardo da Vinci, que fazia parte e que deveria, de alguma forma, acreditar também nessa ideia tão apregoada pela fisionomia do seu tempo, defendida por uma série de pensadores, à semelhança de Johann Caspar Lavater e outros filósofos e pensadores da sua época, resolveu selecionar de maneira cuidadosa cada modelo que deveria pousar para ele, a fim de que ele pudesse pintar de maneira magistral e com o máximo de fidelidade que a sua pena artística nos seus pincéis, a Última Ceia, a sua obra gloriosa. E depois de pintar, segundo a tradição, segundo a história da literatura renascentista, boa parte daqueles elementos, daquelas personagens famosas narradas no Evangelho de Jesus, particularmente nos quatro evangelhos conhecidos, ele teve a ideia de procurar o semblante ou modelo que deveria tipificar o próprio Cristo na Última Ceia, e teve muita dificuldade. Fez naturalmente uma avaliação, naturalmente que o semblante de Cristo deveria ser retratado com uma suavidade, com uma pacificação, com um olhar lúcido e bonito. Da Vinci acreditava que Jesus deveria ter uma beleza singular, que não era a beleza grega, já que o padrão de beleza sensual e física convencional da época era o biótipo grego e não hebreu. Mas
estudioso e sabia das referências históricas a respeito de Jesus. Jesus deveria externalizar uma beleza especial, uma espécie de carisma que deveria encantar aqueles com os quais ele não tinha contato. E para isso, ele resolveu elaborar um perfil do semblante que deveria ser mais fiel para ele poder encontrar nos bióticos humanos um modelo ideal que pudesse pousar para ele, a fim de que ele pudesse transmitir com fidelidade o rosto, o semblante de Cristo. E procurou muito. Narra a tradição que ele esteve em vários locais da Europa procurando aquele que deveria, de alguma forma, retratar com fidelidade o semblante de Cristo. E em uma catedral, em que celebrava-se uma missa, ele percebeu que um coral que cantava as músicas sacras para preparar a liturgia religiosa, havia um jovem de extraordinária beleza, que externalizava um semblante tranquilo, virtuoso, e que parecia no seu semblante denotar uma alma tolerante, compassiva, generosa, gentil. E depois de sentar e dialogar com o rapaz, ele percebeu que se tratava de alguém profundamente dedicado à religião, alguém que se interessava à vida e insistentemente pelo Evangelho de Jesus, que se tornara seguidor do pároco, daquela igreja, daquela catedral, e que era entusiasmado pela fé religiosa. Leonardo da Vinci se entusiasmou com ele. Resolveu, portanto, solicitar os seus préstimos para poder ele ser o modelo no retrato de Jesus. Ao que ele aqueceu, querendo colaborar, e Davi afirmou que faria o máximo para que ele pudesse ser recompensado pagando o serviço a ele. Ao que o jovem, a princípio, disse que não, que ele faria gratuitamente, demonstrando o desprendimento de valores monetários, de apegos às posses materiais. Mas Davi insistiu, dizendo que era um trabalho e que ele deveria estar diariamente, pelo menos 4 horas todo dia, numa atitude de pousar para ele, a fim de que ele pudesse naturalmente fazer o seu trabalho, e que ele o compensaria com uma bolsa de moedas de ouro na altura da atividade que ele iria exercer. O jovem redarguia dizendo que não, que gostaria de oferecer-lhe os préstimos gratuitamente, desinteressadamente. Ademais, ser modelo ou servir de modelo de Jesus já era uma honra não merecida. Era uma honra não merecida para ele, que se entusiasmava com o Evangelho. Mas Davi disse que somente aceitaria se ele pudesse ser pago, recompensado ao que o jovem aceitou. E naturalmente foi feita a negociação. Todo dia ele era submetido ali àquela atitude que posava, era, portanto, ali colocado como modelo, e Davi foi desenvolvendo a sua obra. Mais tarde, naturalmente depois de negociar com o jovem liberado, esse jovem, que ficou tão marcada a sua presença na memória de Davi, que ele fez questão de perguntar-lhe o seu nome. Tratava-se de um jovem, Petri Bandanello, que ficaria célebre na história da Renascença graças a essa história. Porque mais tarde, Davi resolveu completar a sua obra com os outros modelos, outros apóstolos, para culminar na personalidade de Judas. E depois de 4 anos, quando começou, 4 anos depois, ele estava agora para culminar. Só faltava o discípulo que trairia Jesus e que ele deixou intencionalmente para o final, para que, de alguma forma, destoar totalmente na sua face aquelas características que deveriam ser predominantes em Jesus, em especial, e nos seus discípulos. E pensou em alguém que deveria transmitir no semblante a desconfiança, a paranoia, os delírios de perseguição, a violência, a ambição desmedida, o temperamento inquieto, ganancioso, o temperamento, de alguma forma, que delirava, megalomaníaco, e que ao mesmo tempo tinha um ar de suspeita e de traição. Deveria naturalmente denotar na face características do vício, da intemperança, da falta de tranquilidade. E resolveu, portanto, cooptar a figura de alguém que retratasse Judas. Esteve em bueiros de miséria e de vício, em que as pessoas embriagavam-se do
dos mais variados vícios até a loucura total. Procurou examinar os bióticos com os quais ele entrava em contato, até que foi a um cárcere conhecido. Ele, que era conhecido, conseguiu ter a autorização para visitar esse presídio, e depois de visitar, encontrou um dos bandidos mais cruéis, um dos homens mais ferozes ali no cárcere, que tinha cometido crimes hediondos. E depois de solicitar a autorização do diretor do presídio, que tinha amizade, muita amizade com o seu receio, nosso conselho patrocinador, que conseguiu, através de uma escolta policial também, que aquele jovem fosse liberado do presídio, da instituição, e fosse encaminhado até o seu ateliê, para que ele pudesse pintar o rosto de Judas. Tratava-se do modelo ideal. As características do semblante, o rosto marcado por alguém que está totalmente contaminado pelo vício, pelo crime, pela hediondez, as expressões das pálpebras, dos olhos fundos, da cabeça atrevida, leonina, do olhar penetrante e atrevido. E ele, então, encaminhou o jovem, sempre assessorado pela polícia, para que pudesse pintar e depois prometeria recompensá-lo, como era, inclusive, aceitável na sociedade de então, mesmo se tratando de um encarcerado. E, ao longo dos tempos, ele começa a pintar Judas e percebe, em determinado momento, que o rosto do jovem passa a se modificar. E depois de duas semanas, tentando de alguma forma desenvolver o seu trabalho, ele para a atividade e pergunta: o que está acontecendo? O seu semblante está se modificando. O seu rosto está se alterando. Está se tornando de alguma forma diferente. O que é que está acontecendo? Ao invés do rosto natural que você expressou quando eu conheci, agora sua face está tomada de uma certa angústia, de um certo arrependimento, uma certa tristeza no olhar, que não deve marcar a postura do apóstolo que estava tramando a traição do seu Senhor. E o homem respondeu: por acaso você não lembra de mim? Eu sou Pedro e Bandonello. Eu sou aquele que fui o modelo de Jesus há 4 anos atrás. Fui o próprio instrumento para você pintar a figura do Cristo. Por acaso você não se recorda de mim? Depois de eu ser abençoado com uma bolsa de ouro, eu não estava preparado para a abundância. Eu vivia na modéstia, na simplicidade, trabalhador, na minha atividade profissional, exercia o meu ofício e ao mesmo tempo me dedicava a Deus. Mas depois do ouro que brilhou nos meus olhos e para o qual eu não tinha estrutura emocional preparada, eu comecei a ficar e ser naturalmente atraído para o círculo de pessoas que se fizeram meus amigos, falsos amigos, que me ajudavam. Amigos interesseiros começaram a rodear os meus passos para poder gozar aquela fortuna. E depois dos excessos de toda sorte, em que toda a fortuna um dia acaba, desgasta-se, é natural que eu deva ter mais tarde, após casar-me, envolver-me mais tarde em algumas outras negociatas para fazer com que meu dinheiro pudesse prosperar. Fui mais tarde uma derrocada, graças a uma relação comercial difícil, negativa a uma falência. E mais tarde a minha esposa, que era uma senhorita também, interessante, que se casou comigo apenas em função da fortuna que eu amealhei, optou por uma traição, e eu a peguei no momento do adultério, matei-a, e matei aquele que era meu amigo e que se fazia adulterino com ela. E agora estou aqui, depois do crime hediondo na minha mulher e daquele que era o seu amante, ele venderei para os crimes mais bárbaros. E mais tarde fui jogado aqui no cárcere. E agora estou aqui pintando para você a figura de Judas. Recordo-me de como eu era, de como eu me comportava, dos meus anseios, das minhas ambições, dos meus anelos interiores. E hoje tenho uma vida totalmente diferente. Não sei se terei condição mais de pousar para o Senhor através da figura de Judas. E narra a tradição que Leonardo da Vinci completou a obra mesmo assim, ficando com aquela impressão, com aquela memória daquele fato que passaria a história da humanidade chamando atenção e, de alguma forma, dando-nos um ensinamento notável para todos nós a respeito da natureza humana. O mesmo modelo de Jesus foi o mesmo modelo de Judas.
essas duas realidades que existem na criatura humana, essas duas dimensões que existem em nós e que podem ser de alguma forma direcionadas a depender das nossas opções, das nossas escolhas. Lao Tse, o filósofo e pensador chinês, narram as tradições do pensamento oriental, que em determinado momento, ao sonhar, um sonho estranho, no qual ele mais tarde disse que sonhou que era uma borboleta, e ao acordar, ele percebeu que era um homem e que havia sonhado com borboleta. Mas começou a se perguntar se realmente era um homem que sonhou com borboleta, ou se era uma borboleta que estava sonhando que era homem. É que vale dizer, de maneira cômica, Lao Tse, que não se sabia quem se era, ou que tinha muita dificuldade de encontrar a sua própria essência. Essa necessidade de se conhecer, de se penetrar, de mergulhar no mundo interior para saber quem se é, para que se encontra na Terra, o que é que se está fazendo aqui no mundo terrestre, para que a vida o convidou, por que ou para que a vida me colocou nessa ou naquela condição, são questões essenciais da própria filosofia e fazem parte do conhecimento de si mesmo, do chamado autoconhecimento. Foi Carl Gustav Jung, o psiquiatra suíço, discípulo de Freud, em pleno século XX, na sua segunda metade, coroando a sua teoria a respeito das colocações belas que ele fez dentro da psicanálise, vai dizer que o ser humano, do ponto de vista psicológico, tem uma estrutura dual. Tem sempre uma estrutura dual que trabalha com polos, graças às quais ele interage no meio exterior, no meio externo objetivo, sempre a partir de polaridades, para que ele possa entender a realidade e o seu psiquismo absorver a realidade que cerca. É assim que na consciência de Jung, sempre trabalhamos com dualidades, com polaridades para entender a realidade da vida. Em nosso nível psicológico, em nosso nível de consciência, não conseguimos ter, senão, uma visão bipolar das coisas ou das situações. Nós conseguimos entender o escuro porque temos a noção do claro, e vice-versa. Nós conseguimos assimilar e entender o olhar porque há o seco. Não há secamente um olhado ou um olhadamente seco. Uma coisa é antagônica da outra. Nós entendemos muitas vezes a saúde porque temos a noção da enfermidade, e vice-versa. Nós temos a noção do bem porque existe o mal, da noite porque existe a claridade, o dia, e assim por diante, esquerda, direita, masculino, feminino, e assim por diante. São dimensões sempre polares, sempre trabalhamos com polaridades para tentar entender aquilo que não conseguimos transcender através da unidade de que Jung falava muito bem, e que a própria estrutura do ser humano também é dual, consciente e inconscientemente. Seja aqueles conteúdos que nós temos acesso, sejam aqueles que estão trabalhando em nós e que nós não temos acesso de maneira direta, de maneira imediata, mas que a nossa realidade, realidade é essa, que muitas vezes nós ou não conhecemos ainda, ou se temos uma ideia, não aceitamos, rejeitamos-la, procuramos de alguma forma negá-la. É a nossa parte que nós, nossa parte, ou nosso ser, ou nosso modo de ser, que nós não aceitamos ser como é. Essas colocações fez com que o nobre psiquiatra suíço estabelecesse, de alguma forma, suas teorias a respeito dos arquétipos, que sempre têm dualidades específicas, a ideia do religioso e do profano, a ideia da sombra, lado escuro da personalidade, e da luz, ou da persona, ou da exteriorização daquilo que é consciente do indivíduo, do ânima, do ânimos, masculino e feminino, dimensões que ele estabeleceu de uma maneira singular. De tal forma, Jung teve essa sabedoria de perceber essas dualidades, esses dois eus, essas duas dimensões do próprio ser humano, que muitas vezes estão em luta, que estão em constante combate, o que fez com que o apóstolo Paulo, em uma das suas célebres epístolas, dizer que há um combate no ser humano, a ponto de ele chegar na epístola aos romanos e estabelecer combatir o bom combate. Ele disse, de uma maneira notável, para dizer que havia superado a si mesmo, havia conseguido se conhecer,
se descobrir e de alguma forma se conciliar com o lado inferior que ele ainda trazia, que ele portava, através da superação de si mesmo. A literatura narra várias obras a respeito dessa dualidade do ser humano. Entre elas, chama-nos a atenção a obra do poeta britânico Stevenson, que fala a respeito do médico e o monstro. A célebre obra de Dr. Jekyll e Mr. Hyde. Essa obra notável é uma metáfora muito interessante, mais tarde traduzida para a cinematografia de Hollywood em dois filmes em épocas diferentes, em que Dr. Jekyll procurava naturalmente a entrar em contato com a sua parte mais feroz, mais inconsciente, mais agressiva, através de substâncias por ele elaborada, e para não causar prejuízo a ninguém, ele próprio ingeriu essas substâncias para dar espaço a uma outra personalidade dele mesmo, uma outra pessoa assumir a sua consciência, que é Mr. Hyde, que era um indivíduo sociopata, era um indivíduo acelerado, profundamente agressivo e antissocial, que é o seu lado negativo, não consciente da sua identidade. Essas obras na literatura, que se repetem a miúde em várias épocas do pensamento histórico, que Jung chega a perceber na mitologia antiga, as lutas dos deuses, as fábulas, os contos folclóricos, as velhas tradições do folclore de todas as épocas, a luta do bem e do mal, a luta do herói, a luta do salvador, a luta daquele que vai resgatar a humanidade, que está presente em várias épocas da humanidade, na comédia, na tragédia, na filosofia, de alguma forma revela o inconsciente humano através do seu ego, na exteriorização desses desenhos, dessas gravuras e dessas histórias e fábulas que chamam a atenção. Jung vai dizer que o maior desafio do indivíduo para que ele possa de alguma forma assimilar as suas dualidades e conseguir buscar a sua unidade, a unificação desses dois eus, é enfrentar aquilo que ele chamou de sombra. A sombra, para Carl Gustav Jung, é o lado escuro da personalidade, isso é, o lado ignorado, o lado sombrio, o lado que nós rejeitamos e que, às vezes, nós negamos aceitar nós mesmos, o que torna a situação muito difícil, porque através de vários mecanismos de defesa, nós procuramos fugir de penetrar desse lado, muitas vezes projetando no outro aquilo que nós temos, ou negando nós mesmos, ou racionalizando, projetando no outro quando nós acabamos por ver em outrem defeitos que nós temos. Como ele costumava dizer, isso se tornou hoje popular e célebre, às vezes até não compreendido totalmente, de que muitas vezes aquilo que me incomoda muito no outro, possivelmente algo, existe algo em mim, dessa ordem, que eu preciso trabalhar e suportar. Não é que tudo aquilo que eu vejo no outro eu tenho, não é isso. Porque muitas vezes eu posso analisar uma situação que é inabitável, analisar racionalmente, perceber que existe uma situação de maldade, de antiética, de doença, de disfuncionalidade. Eu percebo isso e não necessariamente eu tenho tudo aquilo que eu percebo. Não é isso. Mas quando eu me incomodo, quando eu reajo emocionalmente a algo que está me incomodando, muitas vezes eu tenho algo emocional que eu preciso trabalhar. E o indivíduo foi um instrumento para me fazer perceber isso. Até na época de Jesus, isso era célebre. O apedrejamento de mulheres adúlteras, publicamente, a mulher era adúltera, mas não era adúltera sozinha. Cadê o homem que adulterou com ela? Muitas vezes estava entre os apedrejadores. Então, o apedrejamento dela era, do ponto de vista psicológico, uma forma de ele matar, apedrejar o lado dentro dele, que ele não reconhecia dentro dele, o lado adúltero que existia dentro dele, através da destruição do corpo físico dela, como se ela tivesse adulterado sozinha. É uma projeção que Jesus percebeu e, por isso, extraordinário conhecedor da psicologia humana, disse: não julgueis, a fim de não serem julgados. Porque com a mesma medida que julgares o teu irmão, meu pai, o pai aí, a consciência, julgará a ti. E mais adiante ele vai dizer para aquele que estiver isento de pecado e de culpa, atire a primeira pedra. Estabeleceu um axioma fantástico. Ele não foi contra a legislação da época, porque queriam incriminá-lo contra as leis civis da época. Ele disse, em outras palavras, se a lei diz isso, que se cumpra a lei. Que se cumpra a lei.
mas que se cumpra a lei, de alguma forma, estabelecendo aí um conceito para todos. Já que a lei estabelece isso, que apedreje, mas apedreje aquele que estiver isento de qualquer mancha nessa ordem. Como todos estavam, todos saíram. Nada na tradição evangélica, porque ele começou a escrever na areia, cada um foi saindo. O Evangelho de Mateus fala que os mais velhos foram saindo antes, talvez porque os mais velhos tinham mais pecados, viveram mais com mais pecados. Hoje talvez os mais jovens tenham mais pecados. Mas saíram todos e ficou só ele e ela. E ele sim, que podia até condená-la, podia entre aspas, não era a missão dele, não era a tarefa dele como ser especial, mas ele tinha autoridade moral, ele olha para ela e diz: mulher, ninguém te condenou? Não, Senhor, todos se foram. Então vai, eu também não te condeno. Vale, não voltes a se equivocar. É que vale dizer que ele não concordou com o erro dela, mas ele não a condenou porque ele estava para isso. Ele apenas deu uma nova chance para ela, porque o amor sempre dá uma nova chance. Quem ama, convive, tolera, procura sempre dar uma nova chance, mesmo não concordando com o ser amado, mesmo não sendo conivente. Eu não estou conivente com o que você fez. Não volte, inclusive, a se equivocar. Mas eu não estou aqui para apedrejar você nem para condenar. Porque eu quero a eliminação do erro e não a sua eliminação. Eu quero a morte do pecado e não do pecador, conforme está aqui na Gênesis bíblica. Então Jesus conhecia esse lado psicológico humano, esse lado da sombra, a projeção. Mas temos a racionalização. Nós fazemos algo que é sombrio. A consciência, quando temos uma certa maturidade, começa a discernir, percebemos, constatamos que é algo sombrio. Nós racionalizamos. Não, mas todo mundo faz isso. Então todo mundo faz, eu também faço. É uma forma de racionalizar a problemática. São mecanismos de defesa. A maioria das pessoas, como se o fato de a maioria das pessoas fazer fosse tornar a situação saudável. Eu costumo dizer que se sempre a maioria fizesse, ou que a maioria fizesse, fosse algo necessariamente bom, em uma época de epidemia de gripe, ou de ebola, que está na moda, o normal seria ter ebola, ou ter gripe. Não, o normal é ser saudável, mesmo que seja a minoria. Então, de fato, ser a maioria não quer dizer uma referência absoluta. E Jesus, naturalmente, sabia disso. E um que estabelece essa ideia da sombra, que nós tentamos fugir dela, tentamos não enfrentá-la, e os neo-yugianos, mais tarde os seus discípulos, estabeleceram uma ramificação dessa sombra. De um lado, a sombra propriamente dita, que seria esse conceito yugiano, e de outro lado, uma sombra mais dourada, ou mais menos escura, menos densa, uma sombra que facilmente é iluminada, que é a sombra do desconhecimento. Essa é facilmente dominada, porque basta nós termos a informação, nós temos a assimilação de algum conteúdo, temos a noção de algo, aquela área se ilumina e passamos a ter um conhecimento e às vezes uma consciência daquele fenômeno, o que não quer dizer que só emocione a sombra mais densa, a sombra mais profunda. Às vezes ajuda para enfrentar a sombra mais densa, mas como a sombra densa tem a ver com os interesses pessoais, o fato de eu saber não quer dizer que eu me melhore, que eu supere aquela sombra mais densa. Porque muitas vezes eu sei, mas eu não quero. Necessariamente o que adiantar? É importante eu saber para eu crescer, para eu evoluir. É importante eu discernir para eu poder avançar. Mas o fato de eu saber, pelo fato de eu já saber, não quer dizer que eu já estou evoluindo ou que eu já estou crescendo. É o conhecimento intelectual e a sabedoria ou a maturidade do senso moral. Então Jung chega em um momento das suas obras, nessa dicotomia do ser humano, nessa dualidade, e chega a dizer o seguinte: o ser humano, nessas dualidades, parece uma mão fazendo uma coisa e a outra não toma conhecimento. Sem ter noção, talvez, o extraordinário psiquiatra suíço recorre indiretamente a Jesus, sem talvez ele ter noção do que ele estava falando. Isso é, de que historicamente Jesus havia estabelecido a mesma colocação e harmonizado os conteúdos inconscientes e conscientes através dessa expressão. Nós temos no Evangelho de Jesus a célebre expressão que o Mestre diz: não sabeis a vossa mão esquerda o que faz a vossa mão direita, estabelecendo essas estruturas consciente e inconsciente. E Jesus consegue harmonizar a consciência,
com o inconsciente através da ação do bem. A beneficência, isso é, a ação do bem discreta, sem que uma tome conhecimento da outra, faz com que essas duas realidades, a consciência e o inconsciente, se harmonize. O bem que nós fazemos, a ação do bem, o amor que nós exercemos, faz com que as polaridades, essas polaridades fragmentadas em nós, possam ser harmonizadas e passamos a nos conhecer mais. Jesus, como extraordinário terapeuta das almas humanas, já havia estabelecido na sua época essa harmonização, a ponto de estabelecer na sua linguagem fantástica o reino de Deus como sendo um conceito de plenitude para o qual a criatura deve caminhar. Em vários momentos, ele tentava explicar o que seria esse reino de Deus, através de colocações notáveis, de posturas especiais e de uma linguagem que a maioria, se não todas as pessoas, entendia. Porque vejamos, se ele falasse apenas uma linguagem dos fariseus, só os fariseus entendiam. Se ele falasse uma linguagem apenas dos escribas, os escribas e os fariseus, que era o povo mais esclarecido, poderiam entender. Se ele falasse a linguagem dos saduceus, ele naturalmente seria entendido pelos saduceus, pelos escribas e pelos fariseus. Mas se ele falasse a linguagem acessível a todo mundo iria entender. É que vale dizer que se eu estou conversando com um engenheiro, com um médico e com uma criança, se eu falar a linguagem do engenheiro, só o engenheiro entende. Se eu falar a linguagem do médico, só o médico entende. Mas se eu falar a linguagem da criança, os três entendem. Jesus tinha essa sabedoria de falar de alguma forma para crianças emocionais da época, que somos inclusive todos nós ainda hoje, para que todos pudessem entender a essência do seu ensinamento em uma sabedoria espetacular. Daí porque o Evangelho de Mateus escreve o seguinte, que todo mundo fala como ele fala, mas ninguém fala como ele fala. É que vale dizer que ele exteriorizava a linguagem que todo mundo falava, mas ninguém conseguia fazê-lo como ele fazia. As palavras de Jesus eram externalizadas com uma tonalidade diferente. A linguagem utilizada era acessível, mas tinha um tônus especial. Porque Jesus, essa aspiração em que ele era não apenas um orientador teórico, faça-te, faça, exerça, pratique isso, aquilo, outro, e não fazia. Ele ia na frente e demonstrava como fazer. Então, seu discurso, que era muito econômico, era de tal forma que impregnava os corações, porque tinha a fundamentação daquilo que ele já vivia e já viveu. A sua linguagem especial, utilizando de elementos conhecidos da época, elementos que as pessoas tinham acesso, talentos, a moeda corrente da época, rede de pescar, peixes, a maioria dos discípulos eram pescadores, era uma atividade agrícola, comercial da época, em que a fauna, a flora, a atividade da pesca e a atividade de animais que eram cultivados era o máximo da sobrevivência, ou a maioria da sobrevivência, da manutenção da população, do ponto de vista financeiro, utilizar os elementos da população ali, para que a humanidade pudesse compreender. O grão de mostarda, conhecido, o azeite, o velador, o alqueire, ele utilizava expressões que eram conhecidas para, através delas, poder transmitir essa busca do indivíduo consigo mesmo, esse despertar da consciência, essa busca da plenitude, que é o estado de paz, o reino de Deus, o reino dos céus. Várias vezes ele estabelecia através das suas famosas parábolas. E as parábolas de Jesus são os cânticos e os contos mais notáveis que a humanidade conhece, mas não podia dizer tudo, não podia expressar tudo que ele sabia. Aliás, ele mesmo disse em um capítulo do Evangelho de João, no capítulo 14, versículos 15 em diante, quando ele vai dizer: se me amais, guardais os meus mandamentos, e eu pedirei a meu Pai que envie o Paracleto. A expressão Paracleto, como dissemos aqui ontem, é uma expressão grega que pode significar o advogado, isso é, o defensor, aquele que defende, aquele que esclarece, o instrutor, e aquele que consola, o consolador. Qualquer que seja a tradução que nós escolhemos, essa mensagem de Jesus vai fazer sentido mais tarde, principalmente com a doutrina espírita.
18 séculos depois. E é o Kardec que vem mais tarde, em pleno século XIX, para estruturar, através das vozes espirituais que com ele se comunicaram, para estabelecer o conjunto de conhecimentos que foi esquecido ao longo dos tempos. Aliás, Jesus disse no capítulo referido: se me amais, guardai os meus mandamentos, eu rogarei meu Pai que viu o Paracleto, para ficar convosco para todo sempre, porque ele fará recordar a minha mensagem e dirá coisas novas que hoje eu não posso dizer. Se Jesus disse que o Paracleto vai dizer coisas novas, é porque ele não disse tudo. Ele disse talvez o essencial para todos nós, mas que era necessário que a humanidade compreendesse. Ele mais tarde vai dizer: é por isso que eu vos falo por parábolas, e não posso dizer tudo, porque vós não suportaríeis. Está lá no Novo Testamento. Se ele disse que as pessoas do seu tempo não suportariam entender tudo o que ele queria dizer, é natural que era necessário que a humanidade avançasse, que os tempos passassem, que a humanidade pudesse avançar no conhecimento, descobrir o cosmos, descobrir a ciência, entender a sua vida primeiro, para poder chegar ao nível do entendimento da mensagem de Jesus. Só 18 séculos depois que a ciência avançou, que todos os conhecimentos da matéria foram desenvolvidos, desabrochados pelo menos, e emancipados, para que o ser humano pudesse ter um certo entendimento da sua vida na Terra, dos astros, para entendermos alguma coisa da mensagem de Jesus em termos de profundidade. Ele disse várias coisas em colocações sutis. Por exemplo, no Evangelho de João, em outro capítulo, ele vai dizer: crede em Deus, crede também em mim. Há muitas moradas na casa de meu Pai. Do contrário, eu vou, teria dito, e vou preparar-vos um lugar. Essa expressão ficou muito conhecida no Novo Testamento. Há muitas moradas na casa do Pai, e eu vou para preparar-vos um lugar. Quando nós vimos em pleno século XX, Carl Sagan, o notável astrônomo americano, dizer: nós somos poeira das estrelas. E nessa verdadeira praia cósmica que se espraia no universo, e que, matematicamente, se nós colocarmos pela lei da probabilidade, é muito provável que, do ponto de vista matemático, haja a possibilidade de, na matéria do Big Bang, que foi uma única matéria, segundo a teoria mais condizente com a ciência, aquela mais preferida entre os cientistas, se todo o universo conhecido saiu de uma mesma estrutura material, é provável que haja matéria compatível com a nossa, já que saiu de um mesmo elemento, ou de uma mesma essência. Deve haver mundos, planetas semelhantes aos nossos, com possibilidade de vida conforme nós. Palavras do astrônomo Carl Sagan, o notável astrônomo que deslumbrou o mundo. Mas era necessário que a ciência avançasse, para que Allan Kardec viesse estabelecer o conhecimento primeiro da ciência, e a partir do método positivista e empirista, o método da replicação científica, poder, no laboratório da mediunidade, comprovar que somos espíritos mortais. Comprovar que a alma sobrevive após a morte. Aliás, no capítulo 1 do Livro dos Espíritos, questão número 1, Allan Kardec já coloca a sua sabedoria de uma forma especial, quando ele diz, perguntando às entidades: que é Deus? E as vozes respondem: inteligência suprema, causa primária de todas as coisas. Ora bem, se Deus é inteligência suprema, é porque não é a única inteligência. Está claro? Porque se fosse único, os espíritos diriam que inteligência é única. Se é suprema, é porque existem outras inteligências para serem supremadas. E se é causa primária, é porque as outras inteligências são efeitos dessa inteligência. É a expressão bíblica, a imagem e a semelhança. Portanto, se Deus é inteligência e nós somos efeitos, já que Deus é a causa primária, somos efeitos intelectuais da própria divindade. Nós temos uma inteligência que é uma inteligência efeito, e que foi gerada por uma causa que é mais inteligente, é uma inteligência suprema. Pense bem que se trata de um silogismo. Inteligência suprema, na questão número 1 do Livro dos Espíritos, está em substantivo. É uma inteligência. Mais tarde, no entanto, Allan Kardec, no capítulo 2, dos elementos gerais do universo, vai dizer: que é o espírito? Questão 23. E os espíritos respondem: princípio inteligente do universo. Na questão
questão 76, ele volta e pergunta: que definição se pode dar dos espíritos? Parece a mesma questão. Que é espírito? Que definição se pode dar dos espíritos? Mas a resposta é diferente. Na primeira, que é o espírito? Princípio inteligente do universo. Na segunda, que definição se pode dar dos espíritos? Os espíritos são seres inteligentes da criação que habitam o universo fora do mundo material. Um é o princípio inteligente, é o elemento inteligente do universo. E o outro são seres inteligentes da criação. E curiosamente, quando pegamos a maioria das traduções, na questão 23, que é o espírito está com E minúsculo. No item 76, que definição se pode dar dos espíritos, está com E maiúsculo. Veja que a gente evoluiu, nem que seja de minúsculo para maiúsculo. Tem que ser uma grafia. Então, de um lado, nós temos o princípio do universo, o capítulo dos elementos gerais do universo, o elemento inteligente do universo. Do outro lado, esse elemento já evoluiu e já se tornou um ser inteligente, um ser individualizado. De um lado, estamos falando de essência, e de outro lado, estamos falando de existência. Então, estamos falando de duas questões que são filosóficas, são duas questões que são essenciais para que a gente entenda o que somos, para entendermos ou percebermos quem somos. Para podermos entender quem somos e termos já autoconhecimento, primeiro temos que entender o que somos, que é a proposta da doutrina espírita. A doutrina espírita esclarece o que somos e nos deixa o trabalho do autoconhecimento para podermos saber quem somos, que é o trabalho de cada um de nós. O primeiro é uma proposta universal e coletiva que a doutrina, através das suas luzes maravilhosas, nos dá. O segundo é o trabalho individual de cada um. Que notável, que extraordinário essas colocações. Porque vem dizer o seguinte: que primeiro nós temos a existência do elemento e depois a essência. Primeiro o saber, ou melhor, o ser, o existir, para depois o ter consciência de. O ser inteligente da criação é que vale aquilo que Carlos Gustavo Jung vai dizer do ter consciência de si mesmo. Do ter a autoconsciência, que é, em outras palavras, a própria proposta do autoconhecimento. Mas quando Allan Kardec, no final do Livro dos Espíritos, dedica a examinar o ser humano, em uma análise profunda, no capítulo Perfeição Moral, ele interroga as entidades espirituais superiores na seguinte proposta: qual é o meio prático mais eficaz para o indivíduo resistir às atrações do mal, superar as suas imperfeições, ser feliz nesta vida e encontrar a paz após essa vida? Veja que colocação, que sabedoria da própria pergunta de Kardec. Filólogo, conhecedor das palavras, ele tinha um cuidado de colocar as palavras no seu devido lugar, de maneira econômica, inclusive. Qual é o meio prático mais eficaz? Questão 919. Então, ele está dizendo na questão que existem outros meios, que há outros meios, mas ele queria o meio prático, o meio acessível a todo mundo, e que fossem mais eficazes para o indivíduo resistir às atrações do mal, ser feliz nessa vida, superar as imperfeições e ter paz na vida após a morte. E os Espíritos respondem uma resposta sintética. Um sábio da antiguidade já falou, disse: conhece-te a ti mesmo. Os Espíritos estão se referindo a Sócrates, porque a filosofia de Sócrates apregoava o conhece-te a ti mesmo. Embora a frase não seja de Sócrates, ele colheu no Golfo de Corinto, no tempo de Apolo, no grande oráculo de Delfos, onde havia uma médium, que na época sensitiva, era uma pitonisa que entrava em transe. Entre as várias lições inspiradas que ela transmitia, ela transmitia esse conceito, gnótice auton, conhece-te a ti mesmo. Sócrates, que passou por essa região, viu escrita essa expressão no oráculo de Delfos e achou tão interessante que mais tarde trouxe esse conceito para a sua filosofia. E se tornou conhecido esse conceito a partir dessas ideias que ele divulgou, o conhecimento de si mesmo. O indivíduo precisa se conhecer para mais tarde conhecer o universo. Eu só identifico no mundo exterior os elementos que eu conheço. Por isso é tão fácil ver o mal. Por isso que a gente já olha o mal, a maldade humana. Eu já falei aqui, vou repetir. Tem gente que diz: eu sou uma pessoa fantástica, eu bato em alguém e sei que a pessoa não presta. Só eu que não presta. Eu nunca vi alguém dizendo: eu bato onde alguém e vejo um apóstolo de Jesus. Só eu bato comigo. Por que será? Porque é conhecido, é igual.
para o mal que está fora. Porque são os elementos que nós conhecemos em nós mesmos. Por isso é muito difícil a gente acreditar em virtudes. A gente acreditar que a pessoa é um homem de bem, desinteressado, porque a gente não tem em nós mesmos. Nós ainda não conhecemos esse nosso lado. E aí Allan Kardec volta na questão 919, letra A, para dizer: sabemos da sabedoria dessa massa, mas o difícil mesmo é se conhecer. Como fazer para se conhecer? Porque muitas vezes o orgulhoso vai se achar apenas que tem divinidade. Mas olha o que Kardec está falando da sombra de Jung, a racionalização, os mecanismos de defesa. O ciumento vai dizer que não é ciumento, que é previdente. O egoísta vai dizer que é cuidadoso. O sensualista vai dizer que é uma pessoa normal. E ele vai dizendo: o difícil é se conhecer, é honestamente saber quem se é, sem essas justificativas, porque o ego humano, ele não utilizava essa expressão, ele falou, o orgulho humano tenta amenizar as suas próprias falhas. E o Espírito Santo Agostinho foi selecionado pela equipe para responder. Merece ser considerado que Santo Agostinho era um dos indivíduos mais perversos e depravados da sua época. Filho de Santa Mônica, ele teve uma vida muito irregular, promíscuo, perverso, agressivo. Mais tarde, depois de Mônica orar pelo filho, segundo a tradição, durante 27 anos, aproximadamente 30 anos, orando pelo filho, porque ela era cristã, e na sua forma de fé, ela entendia que o filho, que dos três filhos que ela teve, era o mais perverso, que herdou um pouco as características do pai, que era um filho psicopata, que cravava aflições em Mônica durante toda a existência, que era um filho cruel, asselvajado, que adornava a vida de Mônica com um verdadeiro martírio dentro do lar. E ela, na sua forma de fé, entendia que Jesus havia colocado os dois para testar as suas virtudes cristãs. E mais tarde, veneranda, depois de cuidar do próprio marido, morreu nos seus braços, da sogra que tanto a espezinhara na época, dedicava-se a orar pelo filho. E um dia, o filho, por curiosidade, era intelectual, era alguém que tinha os cursos da época, doutorado em retórica, em oratória, em lógica, pela Universidade de Milão, na época, esse homem vai frequentar um culto cristão, onde havia um pregador conhecido na época, Ambrósio, que deu uma palestra, e que ele discutiu com Ambrósio, e depois de discutir, ele percebeu que não conhecia o cristianismo, e se rendeu à linguagem e à mensagem notável de Jesus. A partir daí, ele se torna cristão venerando. Nesse dia, ele volta para casa, olha para a mãe e diz: você venceu, sou cristão. Mônica olha para ele, lágrima nos olhos, diz: meu filho, o objetivo da minha vida se encerrou. 27 anos orando para libertar você das garras, irmão. 27 anos, eu vejo gente orando dois dias e dizendo: meu problema ainda não me resolveu. 27 anos orando para libertar você das garras do mal. Então agora o objetivo da vida de Mônica, ela vai desencarnar mais tarde, e ele se tornou herói do cristianismo na sua época, um extraordinário missionário. E em Confissões, a sua obra, uma das obras-primas, ele vai dizer: eu era ladrão e gostava de ser assim. Eu gostava de perturbar as pessoas, eu era promíscuo, eu era agressivo, venal. E depois comecei a fazer um trabalho de autoanálise para me superar constantemente. Santo Agostinho é selecionado pela equipe espiritual para responder a pergunta de Allan Kardec. E responde mais ou menos assim: fazer o que eu fazia quando estava na Terra. No final de cada dia, eu fazia um exame de consciência, passava em revisão os atos que eu havia praticado, para poder corrigir os erros que eu havia cometido e para poder melhorar os acertos que eu havia desencadeado. Vejo que não há espaço nem para conflito, nem para consciência de culpa, nem para fascinação, narcisismo, nem para alegria e fascinação pelos acertos, nem para depressão e culpa pelos erros. Analisar. Analisar e ver o mal e o bem cometido para corrigir ou para melhorar adiante. O autoconhecimento é isso. Avaliar, ter a coragem de analisar as próprias imperfeições e saber o que é que tem de tendência. Analisar o campo fértil que temos para corrigir aquelas problemáticas, mas também para ter consciência daquilo que nós temos de bom, de potencial positivo. Porque se nós não temos consciência ou não sabemos o que é que temos de potencial, como é que nós vamos fazer com que aquilo cresça, com que aquilo se desenvolva, com que aquilo se expanda? Se nós não temos noção das nossas virtudes, como fazê-las desabrochar? Então, o autoconhecimento não é um masoquismo de ficar apenas vendo os erros. É examinar por completo. É a unidade que falava Carl Gustav Jung. É essa unidade que estamos buscando, que estamos procurando constantemente, através de uma proposta muito simples.
no final do dia. E Santo Agostinho vai dizer: e se por acaso tiverdes dúvida, perguntai a vós mesmos, e não hesitais em fazer perguntas. E Kardec coloca uma nota de rodapé dizendo: a forma interrogativa é a melhor proposta para esse tipo de trabalho, porque a interrogação abre espaço apenas para o sim e para o não, e não devemos evitar de fazer perguntas em relação a nós mesmos. E Santo Agostinho vai dizer: não evitais de fazer perguntas a respeito de vós mesmos, e na dúvida perguntais: se eu por acaso visse alguém fazendo o que eu fiz agora, eu iria considerar certo ou errado? Se eu considerar errado nos outros, não pode ser certo para mim, porque não há dois pesos e duas medidas. Que notável! Então, diante de uma dúvida, nós perguntarmos, avaliarmos e pensarmos: bem, se eu visse alguém fazendo o que eu fiz, o que é que eu acharia? Como é que eu avaliaria a situação? Se é, portanto, equivocado no outro, não pode ser correto em relação a mim mesmo. E assim a gente vai avaliando, vai tendo uma análise sincera, vai examinando as próprias imperfeições, vai fazendo uma espécie de proposta de trabalho. Como não dá para trabalhar todas as imperfeições de uma hora para outra, a pessoa vai fazendo umas propostas. Eu vejo pessoas fazendo, um amigo meu disse assim: que eu trabalho duas imperfeições por semana, e depois faço a avaliação. Notável. Então a pessoa escolhe duas e diz: essas duas eu vou. Meu temperamento é cobra, eu saio brigando com todo mundo no trânsito, só falta atropelar as pessoas. Então, essa semana, e passa, etc. E aí vem a tentação, porque é o hábito arraigado de continuar mantendo o mesmo padrão. E aí vem uma agressão, alguém diz uma palavra assim fraterna no trânsito, ao dono da rua que passa na nossa frente, porque tem uns que compraram as ruas de Salvador. Então, naturalmente que a gente fica, e aí vem a tentação de a gente responder na mesma altura, e vem aquela coisa, e a gente para e diz: vai com Deus, para o poste. Já é uma coisa que a gente não disse. Mas como Deus também é pai dele, não vai deixar ele bater no poste. Mas já é alguma coisa. Então a gente vai treinando, vai exercitando, e depois a gente faz uma avaliação no final da semana e vai dizer: sinceramente, eu melhorei ou você. Se não melhorou, renova o compromisso e continua. E nós vamos naturalmente exercitando, treinando, naturalmente para e superando. Eu, por exemplo, penso pessoalmente que avaliando, fazendo algumas avaliações, eu penso que muitas vezes uma das coisas que me pegou e me pega ainda, um dos pontos fracos é quando, por exemplo, eu estou conversando com alguém e a pessoa começa a falar de alguém que é conhecido meu, fala mal, e eu começo a ver: não, você precisa me ouvir, ele fez isso, fez aquilo outro. E eu fico comigo mesmo: por que a pessoa não vai falar para a outra? Vai falar para mim. Chega para a outra e fala que você não gosta dela, etc. Por que tem que falar para mim? E eu vou e já tive momentos de me irritar, de me descontrolar, de sair do eixo. E depois: meu Deus, tem que dar uma consertada agora, vou dar uma reparada, etc. E tal. E vou fazendo o teste, hoje com um limite um pouco maior, naturalmente, vou fazendo a avaliação. E quando percebo que aquilo está bom, mudo para outra proposta, mudo para outra coisa, para outra imperfeição. Eu não vou contar para o meu teste, porque senão eu posso ficar errado. Mas eu só contei uma. Então todos nós temos. Qual é a minha perturbação? É a perturbação sexual? É o distúrbio do sexo? Vou trabalhar. Vou visitar pessoas enfermas, pessoas que não inspiram nada na libido, pessoas cancerosas, deformadas, pessoas que estão em estado avançado, em doença terminal, que eu vou olhar para elas, aquela energia vai ser direcionada para outra área. E aí eu vou trabalhando aquilo para superar. Qual é a minha imperfeição? É meu ciúme. Ah, mas é amor. A gente fica achando. Ciúme não tem nada a ver com amor. Amor é uma coisa, ciúme é outra. Há todo relacionamento, há sempre uma pitada de ciúme. É lindo, mas é mentira. Amor é uma coisa, ciúme é outra. Ciúme é insegurança psicológica, é baixa autoestima, e ao mesmo tempo um mecanismo de posse, de querer controlar o outro, etc. Então a pessoa vai trabalhando, vai se conscientizando, vai percebendo que o fato de eu ter ciúme não quer dizer que mude a situação. Eu não vou conseguir alterar os fatos para isso. E assim a gente vai naturalmente exercitando as nossas áreas, as áreas variadas do sentimento, da emoção, do comportamento, para superar aquelas áreas, sem mecanismos de defesa, sem mecanismos de justificação, sem essa coisa de dourar a pílula, como a gente fala. Eu vi recentemente um conto budista que a mim me impressionou, porque até no budismo tem isso de dourar a pílula. Uma história narra que um homem, um jovem, ouviu uma palestra de Buda, de Sakyamuni, e depois de ouvi-la, ficou emocionado, entusiasmado, e foi até o grande mestre e disse: Senhor, estou profundamente entusiasmado, fascinado com a sua proposta, com a sua palestra, com seus conceitos,
de desapego, de desprendimento, de retidão, de honestidade. Vós sois o símbolo da honestidade. E vossa mensagem me impregnou tanto que eu quero vos confessar. Eu sou ladrão de galinha, roubo as galinhas, um galinha, etc. Tenho essa proposta. E hoje, depois de ouvir o vosso discurso, eu me dei conta que tenho que me renovar. E a partir de hoje, eu só vou roubar galinha no dia ímpares. Veja como nós somos. Nós vamos falando a Bíblia e vamos alterando. Nós não temos a coragem de fazer realmente a decisão. De realizar a decisão realmente de nos transformar. Então a gente vai dando uma aparência que a gente está mudando e na verdade nós estamos saindo do lugar, cultivando os mesmos vícios, as mesmas colocações. O Evangelho de Jesus tem uma frase muito rápida que a mim sempre me sensibilizou. Caindo em si, Pedro percebeu o grande erro que havia cometido, chorou amargamente, quase enlouquecendo de remorso, renovou o comportamento e deu 33 anos de sua vida à causa do cristianismo. Caindo em si, os discípulos amados, todos eles, perceberam que havia negado o mestre no momento final. Caindo em si, Maria de Madalena percebeu os seus comportamentos da promiscuidade, da intemperança, dos excessos, renovou a sua conduta e se tornou o exemplo mais notável que nós temos no cristianismo primitivo. Caindo em si, Saulo de Tarso percebeu que era fanático, intolerante, e ao se deslumbrar com a mensagem de Jesus, renovou seu comportamento agora na divulgação do pensamento cristão e na dedicação aos sofredores. Caindo em si, e vai, e Emmanuel tem uma mensagem que ele cita vários dos discípulos, que é cair em si. Esse cair em si é o ato do conhecimento, é o descobrir quem se é o perceber o lado sombra e o lado luz, como diz Joana de Ângeles. Nós somos lucigênitos, diz ela. Isso é, gerados pela luz. Se fomos gerados pela luz, nós também somos luz. Então, da luz gerado, para a luz voltaremos. E Emmanuel termina a mensagem na obra Fonte Viva, dizendo: e caindo em si, Judas percebeu o erro que havia cometido e cometeu um erro pior, que foi o suicídio. Então, é esse momento de autoconhecimento. A análise corajosa das próprias tendências, das imperfeições e das virtudes, do se descobrir quem se é, para trabalhar, para ser cada vez melhor. É a notável terapêutica que Gabriel Delany vai dizer em uma das suas obras, que as ciências do comportamento ainda precisam aprender. Porque a maioria das ciências acadêmicas do mundo, na área da psiquiatria, da psicologia, da psicanálise, detectam sintomas, percebem os problemas, os distúrbios comportamentais, mas muitas vezes esquecem da terapia de profundidade, que é o ser real, que está ali, endividado diante das leis universais ao longo das encarnações, e que agora está se regularizando diante da lei divina. A terapêutica que falta para as ciências acadêmicas em geral é a da transformação moral do paciente para melhor. É a superação, sendo hoje melhor do que ontem, e amanhã melhor do que hoje, como escreveu Allan Kardec. Reconhece-se o verdadeiro espírita, diz ele, pelo esforço que faz para superar as suas tendências primitivas, as suas más tendências, sendo hoje melhor do que ontem e amanhã melhor do que hoje. Então seria ideal que nós fizéssemos uma proposta de autoconhecimento, que não é para um dia, é para a existência inteira. O avaliar-se constantemente, o se examinar, o ter um bom senso, critério de análise, critério crítico de saber quem se é, para que se encontra na Terra, para poder superar as tendências negativas, para poder, de alguma forma, caminhar na direção do Cristo interno. Todos nós temos um Judas, simbolicamente falando, e temos um Cristo interno. Esse Cristo interno que precisa ser desenvolvido, que precisa ser exercitado, alimentado. Vós sois deuses, disse ele. Podeis fazer tudo o que eu faço e muito mais se quiseres. Ele não disse isso como poesia apenas, como palavra de retórica. Ele disse porque extraordinário governador do planeta terrestre sabia das potencialidades humanas e sabia que fazia muito pouco, somente aquilo que era acessível, como dizemos, para as massas compreenderem a sua excelsa missão, a sua notável mensagem. Jesus, meus amigos, não veio trazer um livro de orientação. Não veio trazer um roteiro apenas literário. A mensagem de Jesus disse-nos
amigo em uma bela mensagem mediúnica, a mensagem de Jesus no seu Evangelho é um retrato, é um trazer para a Terra a experiência dos planetas superiores e felizes que se encontram em dimensões e que nós ainda não conseguimos entender. O seu sermão da montanha, as suas bem-aventuranças, é a tradução dos mundos felizes onde ele próprio conhece e onde ele próprio habita. É essa a proposta do Evangelho. Não é apenas um roteiro, uma orientação, um direcionamento teórico, uma série de palavras muito bonitas, uns conceitos. Não. É a experiência de mundos superiores e que um dia a Terra vai alcançar. É como se Jesus viesse à Terra para dizer: um dia vocês chegarão a isso daqui. E apresenta o Evangelho. E por isso a humanidade, ao longo dos tempos, tem engatinhado para tentar digerir e compreender as lições que esse Espírito excelso, esse Espírito magnânimo é. Só para concluir, certa vez Chico Xavier, diante do Espírito Emmanuel, deslumbrado com a grandeza de Jesus, perguntou a Emmanuel: me dê uma ideia da evolução espiritual de Jesus, da evolução espiritual desse Espírito notável que tanto nos emociona e cujo psiquismo impregna todo o planeta. E Emmanuel diz assim: concentre-se, que eu vou retirar você do corpo. Esse fato está na obra O Espírito e o Tempo, de Herculano Pires. Ele então parou, relaxou, desdobrou-se, saiu da matéria. E Emmanuel disse: agora eu vou te mostrar o cosmo. E foi levando ele a uma dimensão cósmica para que ele pudesse ver o planeta Terra. Mais tarde, a nossa galáxia, o sistema solar, e mais adiante, outras nebulosas, e outras, e outras, e a Terra perdeu até de vista. E ele foi ficando angustiado, agoniado, e ele disse: peraí, eu quero voltar para comer meu café com manteiga ou com pão. Chico adorava um cafezinho com manteiga, um cafezinho com pouco manteiga. Quero voltar, eu estou angustiado. Ele disse: pois é, nós chegamos aí no começo para entendermos a grandeza do Cristo. Porque sabe o que você está vendo aí? Todas essas galáxias, antes mesmo da Terra ser elaborada, o Cristo já transitava por esses arquipélagos, por essas constelações, sendo um dos arquitetos do sistema solar e um dos emissários da divindade, transitando para cá e para lá. Mas se você quer ter uma ideia rápida, pense o que você era há 1000 anos atrás. E Chico ficou raciocinando o que, que era há 1000 anos atrás, quantas encarnações passou. Então raciocine há 100 mil anos. Ele disse: poxa, deve ser de óleo. 1 milhão de anos. Ele disse: meu Deus, são das cavernas. E aí Emmanuel disse assim: você sabe quantos anos tem o planeta Terra? 4,5 bilhões de anos. Pois é, antes do planeta Terra ser criado, Jesus já era um Espírito sumamente perfeito. Para ter uma ideia da grandeza desse Espírito. Então, quando ele veio à Terra, ele veio transmitir essas leis cósmicas que Allan Kardec estudou na terceira parte do Livro dos Espíritos, das leis morais. Ele veio traduzir para nós essa experiência dos mundos ditosos, no Sermão das Bem-aventuranças, nas belezas excelsas dos seus ensinamentos, para termos uma ideia um dia do que é que será o planeta, a glória daquilo que chegou o paraíso perdido, a Jerusalém libertada, a glória da plenitude, do nirvana, do samadhi, da consciência cósmica, seja qual seja o nome que nós demos, e que começa sempre o autoconhecimento, na viagem para dentro, no encontro consigo mesmo, para se conhecer, para ter vida interior. E quem tem vida interior não tem solidão. Quem tem vida interior está consigo mesmo. E quem tem vida interior está sempre em contato com ele, que é o amigo fiel, que não nos abandona.